estamos aqui com mais um vídeo. Desta vez serei trazendo para vocês o Coisa de Papel. E também, além de Coisa de Papel, vão ser invenções. E bom, para o nosso primeiro episódio, estarei trazendo para vocês isso daqui. Bom, alguns não devem estar entendendo o que é isso. Eu peguei um rolo de papel higiênico e abri um buraco, beleza? Para que serve isso? Tem um celular que tem som muito baixo, ok? Daí você faz um desse, coloca seu celular ali, por onde sai o som, depende de onde sai. Daí depois você consegue, tipo, você escolhe sua música e coloca pra tocar aqui, o som vai sair mais alto por causa do túnel. Mas galera, como que eu vou ligar? Aqui é o botão de ligar do meu e aqui é o botão de aumentar. Óbvio, não é meu, mas ele está estragado, por isso mesmo não vai dar pra demonstrar. Eu vou pegar um outro celular, acho que um tablet, sei lá, e colocar música pra rodar nele, pra poder fazer isso aqui. Mas galera, por que eu trouxe pronto? Porque é difícil de fazer, é meio ruinzinho, daí eu fiquei com dor no dedo. Mas ok, eu vou ensinar pra vocês, vamos lá pro tutorial rapidinho, só falando. Bom galera, você tem que fazer assim, ó, você tá com um rolo de papel higiênico, beleza? E você encaixa ele pra escutar o som mais alto. Porque tem uns que, como eu falei, o som é mais baixo. Como é que eu vou fazer isso? Simples. Pega o seu celular, ó, tô ensinando, ó. Abaixa a câmera, por favor. Você pega o seu celular, coloca o rolo, deixa ele, tenta colocar ele assim apoiado, meio fortezinho, tá? Ó. E com qualquer tipo de lápis você vai marcar o tamanho dele, frente e lado. Beleza? Eu não fiz certo, né? Mas vamos supor que o meu celular é assim, ó. Vou até colocar mais forte para vocês conseguirem enxergar. Deixa eu... forçar aqui e beleza. Bom, o que você vai fazer? Ó, eu tô literalmente mostrando, só que não estou fazendo. Ó, eu vou colocar mais perto da câmera, você vai ver, vai ficar as marquinhas do que você fez. Depois disso, é uma parte bem difícil mesmo. Você vai usar uma tesoura, ou o que você quiser, um estilete. Acho que é melhor uma tesoura que não faz ele desmanchar, eu acho. Ó, eu usei uma tesourinha. Ah, beleza. É bem simples, aí você já coloca sua coisa, tá? Mas, velho, como que eu vou cortar? Eu não vou cortar, porque senão vai interferir esse aqui, tá? Tá, eu vou colocar até perto aqui, ó. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que dobrar em cima de alguma das marquinhas suas. O que você vai fazer? Você vai dar um mini cortezinho pra ficar um buraquinho assim. Eu acho que dá pra ver, né? Dá pra ver. Daí depois você vai sentar com a sua tesoura ou com alguma outra coisa pontuda. Eu usei a tesoura mesmo. Assim, ó. E encaixei ela assim e comecei a cortar. Bom, não vou fazer com esse aqui, porque senão não vai nem dar pra demonstrar pra vocês. Esse aqui foi o único rolo útil que tinha na minha casa. Bom, vamos dar um pause no vídeo e daí eu mostro pra vocês como que é a diferença do som. Bom galera, voltei e agora presta atenção no som. E caraca, o som tá baixo. Bom, é porque tipo ele não tá funcionando, ele tá descarregado. E agora o som não veio, né? Infelizmente. Então eu vou tentar religar. Então quando eu tiver vindo e o som estiver aqui, eu tento mostrar pra vocês, tá? Vou dar um pause no vídeo agora, beleza? Fui! Bom galera, esse aqui não fez som, tá? Então eu só vou utilizar o tablet no som aqui rapidinho, beleza? Vamos deixar o som no máximo aqui. E ok, vamos demonstrar o som. Bom, é isso aí, né? Agora aqui, ó. Como vocês puderam perceber, tem uma diferença de altura. Então deu certo, ó. É, galera. Vocês podem
podem ver como que funciona, mas com o celular é melhor porque o celular encaixa com este furo, né? Ninguém merece ficar escutando música assim num coisa. Ninguém merece. E por isso mesmo que tem isso, né? Mas no tablet não dá, eu só quis fazer demonstração que esse aqui estava sem som. E eu não queria usar esse aqui porque não é meu. Mas galera, se você gostou do vídeo, dê o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Valeu, falou e fui!